Aí, amigos, a ideia que eu tive aqui, fiz um aerador aqui, ó, novo aqui para minha caixa de mil. Usei essa bombinha aqui, ó, de máquina de lavar, não taxa de mescla, a taxa de mescla, a parte da bomba, né, a parte elétrica tá toda fora aí, protegida também com resina. Aí usei o cano de 3 quartos aqui com joelho, um pedaço aqui, outro joelho, um T. Esse cano aqui, 3 quartos, com cap aqui, ó. Um cap lá. E aí eu fiz furos no centro e nas laterais. Aí deve ser feito aqui, ó. Um pro lado, pro outro e um no centro aí. Fica bem legal pra oxigenar a água, viu? Fica a dica pros amigos aí. Um abraço.